Oferecimento Lojas Mariano. Um abraço pro Luiz e toda a equipe da Lojas Mariano na Avenida Antônio Trajano, no centro de Três Lagoas. É ali, ó, no centro. Pertinho. De Três Lagoas. Gente, tudo, tem de tudo lá. Mar tem de verde, tudo. Chocolate. Sim, maquiagem. Paçoquinha. Nossa. Skinny. Nossa, mas você só tá nas comidas. Você não tá com fome? Ah, eu tô, né? E aí você fica falando. Aí eu fui ontem atrás já comprei cada guloseima. Paçoca, tem chocolate. Aquele chocolate. Ai. Tem. Tem, né? Aquele famosinho delicioso. Ai. É? O roxinho. Ai. O famoso roxinho? O roxinho. Você não sabe? Ah, tá. Nossa, lá tem, menino. Ah, tá. Não, não sei qual é. Brincadeira, eu sei qual é. Gente. Enfim, Lojas Mariano, beijo pra toda a equipe, todas as meninas que atendem aí. Muito o pessoal bem. Que olha lá, já colocaram, já, ó, Mari, ó, já colocaram. Posso? Já, vamos? Posso? Vamos escolher? Prometo não errar. Será que eu vou errar? Não, não, não. Será que eu vou errar? Pare. Pare. Já vamos vou começar lá aqui com a Luna Cairo. Luna Cairo? Luna Cairo, que? Ou é Cairo? Cairo. Alguma Cairo coisa assim? Cairo. Cairo. Final do telefone 8614. 8614. E ela colocou 7100. 7100, eu já vou agora com o meu... Não é, por favor, calma. Misericórdia, calma. 7. 7. 1. 1. 0. 0. 0. Luna! Errou! Não acredito! Eu tentei. Errou! Você sabe que a única pessoa que tem a senha é o nosso diretor, né? Tem. Você sabe que ele é a única pessoa, né? Meu diretor, eu não sei, assim, se pode, se o senhor não pode interagir com a gente. Não pode. Mas nesses um bilhão de números aqui, ai, algum é o certo? Não. Alguém diretor acertou? Não. Ele falou. Não pode interagir? Não. Não tem esse negócio não de tá quente, interagir, tá frio, tá morno. Só eu sei quando tá pertinho. Tem uma pessoa que acertou os números, mas não a sequência. Tem uma pessoa que acertou os números. Nossa, e não a sequência. Como que você clareou as minhas ideias aqui, diretor? Oh, olha, um em um milhão, as, claro que acertou os números. Vamos lá, então. Ah. Aqui com a Célia Regina dos Santos. A Célia Regina dos Santos. Célia. 6459. Fé. Do Mais Parque. Sorte. 7465. Tá contigo. 7465. Ai. 7465? 7465. Vamos lá então. 7. 7. 4. 4. Meia dúzia. Meia dúzia. 5. 5. Agora vai. Errou! Esse. Será que ela é uma das pessoas que colocou invertido? Será que a Célia é? Só quero ver. Ah, tem mais uma, né? Mais um. Ai, diretor, mais nossa, esse, um. Meu Deus, como mais assim? Um. Mariana Teles. Mariana Teles. 7632. Eu sabia. Me dê, babás. O que foi? Fala. Mariana, um abraço pra você, mas não vai ser dessa vez, tá? Porque 1569 não dá pra gente abrir mesmo. O 7 poderia até, né, se começasse com 7, mas tudo bem. Tá tudo certo. Tá acompanhando bem o programa hoje, hein? Levanta. Nossa, tá assistindo, que é uma beleza, viu? Mexe o balaio. Olha, levanta o balaio. Muito obrigada. Olha. Muito obrigada. A sutileza dele. Ai. Elaine Bezerra. Bezerra. 8132. 8132. Paranapungá. Alô, Paranapungá. 7667. 7667. Ah, pronto. 7. Ai. Meia dúzia. Meia dúzia. Ai. Meia dúzia de novo. Meia dúzia de novo. 7, que é o número da sorte. 7. Agora pronto. Errou. Errou. Então. Isso quer dizer que... Acumulamos para R$190. Você viu que o prêmio agora tá ímpar? Tá ímpar. Você viu? Ímpar. Amanhã, em tudo, quarta-feira. Né? Amanhã, quarta-feira. Terceiro dia. Terceiro dia. O primeiro dígito começa com 7. Com 7. E sete. O valor tá ímpar. Você viu? Você conseguiu aí pegar os calma, cosmos? Ó, espera. Conseguiu? Vocês não vão acreditar.
Amanhã é o terceiro dia do sorteio. Olha a coincidência. O primeiro dígito é 7. O prêmio, R$190. Os cosmos estão se comunicando, dizendo que o prêmio... Dizendo que tá na hora da gente dar tchau e você parar com os cosmos. Teletubbies. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau.